rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje vai ter um acelero contra o nosso 70mm piratão. Aqui o 70mm piratão aí, ó. E aí, Kleber? Tá aí. Tá regulada, tá pronta? Tá pronta, só acelerar. E aí, neguinho? Ô, a moto do adversário ali, você não consegue deitar nela, não? Você deitar, você cai pros lados, é só pra cara magrinho, mano. Rapaziada, vou mostrar a moto pra vocês verem, olha aqui. Olha o banco do negócio, ó. O banco tem 4 dedos, mano, ó. 4 dedos de banco. É, o nego bala já não ia servir aqui. E aí, mano? Você é o cara que vai naquele banco? Você fez ele pra sua espessura? Já fiz. Fez a medida. Rapaziada, então a moto aí, ó, do Dieguinho, certo? Protótipo aí. Diz que vai correr no bololô também de 70, é isso mesmo? Só que hoje a gente vai fazer um teste por fora, né, mano? Fazer um teste por fora aí, alto giro. Contra o Dieguinho aí, pra gente ver como que tá as nossas motos. Porque você acelerou sua moto com alguém? Não. Eu também não acelerei com ninguém. É o primeiro acelero da Auto Giro e o primeiro acelero aí do Dieguinho com 70 do Bololô, né, rapaziada? Esse daqui é o nosso 70 do Bololô. Mesmo se a gente perder ou ganhar hoje, a gente vai do mesmo jeito, entendeu? A gente não vai desanimar se a gente perder. Porque é um teste, lá vai ter mais umas 4, 5 motos lá a mais, né? Então a gente não sabe como que tá as motos. Às vezes a sua moto é uma moto candidata pra ser campeã. E nós perdeu pra uma campeã, às vezes, entendeu? E a mesma coisa que pode acontecer com nós. Aí, nossa, perdi pra moto dos caras, mano. Não vou, não, porque já perdi pra moto dos caras. Mas aí no bololô nós vai, nós é campeão no bololô. Você fala, puta, perdi pra moto campeã. E eu cheguei pertinho, entendeu? Então, a gente não pode desistir. Pô, as duas motos aí, ver o que vai dar aí. Aí, rapaziada, ó. E o nego bala, o que você achou, neguinho? O que você achou do banquinho lá, neguinho? O que você achou do banquinho? Nossa, cabe você ali? Acho que não cabe você ali, não? Não cabe, mano. Você vai rolar pro lado. Ele fez na espessura dele, mano. Isso é foda, hein? Rapaz, aí, ó. Lembrando... Ô, Dieguinho! Fala pra galera um pouco esse motor aqui, ó. Chega aí. Ô, Dieguinho, chega aí. Fala pra galera aí. É o motor inteiro de 160. Motor inteiro de 160 carburado. 160 carburado. Arrancou a injeção? Arranquei. Não virou nada? Não, vira, com a injeção vira. Vira também? Mas outra coisa. Como nós fez nas pressas pra vir aí pra testar o motor, nós colocou o carburado, né? Entendi. E outra coisa, eu acho que motor de 160 só vai ter a sua lá, né? Que é o motor inteiro de 160, é. No bololô. Vai ter só a minha, né? Rapaz, enquanto, né, primeira 160, motor de 160 no bololô, hein, ô nego bala? O que você acha? É, mano, vamos ver. Tem que ter variedade de motor. É isso aí, né, rapaziada. Ó. Carburador tá usando um carburador igual do nosso 70 mesmo, ó. CR Flat. Ó, o CR Flat, isso aqui é, né? É. Aí, ó, carburador do CR Flat é igual o nosso. E escapamento aqui, estão andando de Dory, rapaziada. E a moto também é levinha, igual a nossa, então o bagulho vai tá louco, hein? O bagulho é pau a pau, hein? Pau a pau. Não tem pra onde correr, não, neguinho. Chama. É agora ou nunca. Chama, nenê. Chama. Então vamos lá na pista e lá a gente volta o vídeo aí lá na pista. Rapaziada, ó, os caras já tá com a moto desencarretada. E a motinha é chique, hein? Fazer igual o Miller, chique e bacana. Pô, vamos seguir a estradinha ali. Chique, mano. Bacana, rapaziada, ó. Cadê o Murilo? Tá lá, mano. Tá aqui o Danilo com a moto. Ué, Danilo, achou um piloto aí, Danilo? Achou um piloto aí? Vai testar. Rapaz, aí é pequenininho, mas dá o mesmo peso os dois, hein? Vai passar assim mesmo. Meio metro. Não vai testar as motos, rapaziada. Outra aqui. Vai testar lá na frente da oficina, já vamos. Tá bom. Olha, neguinho. Ninguém vai testar as motos, mano. Não precisa. Neguinho. Não precisa. Não precisa. Ninguém vai testar as motos, mano. Se lasque? Essa pista nunca acelerou, nós não sabemos desrelação. Não, não acelerou aqui ainda. Mano, se der tudo certo, nada vai dar errado. Mostra. É, e se tudo der errado, nada vai dar certo. Nós aceleramos com o Miller aqui com essa moto, mas com outro motor. Motor. Não, é outra transmissão, é outro isso aí, rapaziada. É outro carburador. Então tá as três motos aqui, ó. Protótipo 70. Tô as três motos 70 menino, tá, rapaziada, ó. Essa daqui é do Shopping do Torneiro. Aquela ali do Dieguinho Motos. Calma aí, mano, calma aí. Se você quiser ligar a moto, liga a moto e vem com a moto ligada. Já fica ligada já. Cuidado que senão desce pra baixo. Ela liga pra lá? É, então demorou, então. Calma aí, calma aí. Aí, rapaziada, a moto tá fora ali. Nego bala. Então eu vou na GoPro agora. Os caras tá aqui ali nas motos, hein. Vamos que vamos. Acho que vou ficar dando uma ajuda, mano. Pra guinchar? Demorou. Vamos guinchar esse trem, nego bala. Vai, monta aí.
fez certinho. É isso aí, rapaziada. O Nego Bala fez certinho. Pra quem tá assistindo aí vai falar: ai, o Nego Bala ganhou porque tava de vácuo. O Nego Bala ia dar o bote, não sei o que. Se fosse pista-pista, rapaziada, essa é a estratégia que o Neguinho usa. Então, o importante é ganhar o racha e não vir o tempo inteiro na frente, entendeu? Então, mais um objetivo completo com sucesso. Não sei se as motos dele deu algum problema, porque parece que ele tirou a mão. Não sei o que aconteceu, mano. Vamos ver o que aconteceu aqui. E aí, Neguinho? Ah, o bagulho tava vindo. Não sei por que ele parou de acelerar. Por que você parou de acelerar? Ah, achei que terminava lá em cima. Não, o bagulho termina na placa, que eu falei pra você, na placona. Não, era na placona lá. Tem que ir de novo. Aí aproveita e já troco o pião da minha. Ficou curto, Dani? Você é louco? Ai, caralho, mano. Mas eu senti a moto parece que cortando. Tá tirando a mão, mano. Eu senti cortando, dando coisando, mano. Achei que terminava lá e vive todo mundo parado. Não, bagulho, eu falei pra você, terminou aquele arco lá embaixo, lá na ponte. Caralho. Ah, ele achou que terminava lá onde tava o povo filmando. Termina lá na ponte, eu falei, termina a ponte. Eu falei, é aqui? E você sentou antes dos caras, hein? E você sentou antes dos caras, falei, a moto quebrou, deu um problema, né? Quase eu bato atrás de vocês, cara. Ah, mano, é isso, esse bagulho não dá certo. E aí, a moto dele liga a boa relação, falou. Papou o peão de 32 aí, ô Carvão. 1-0 pra nós, hein? Nego Bala veio, tipo assim, eu já falei ele na câmera pra galera. O objetivo é ganhar o PEG, não andar na frente. Então, tipo, pra o nego não ficar falando, ah, Nego Bala ganhou porque veio atrás. Veio atrás porque você? Quis. Então tá bom. E quem quiser vir atrás de mim, vai vir porque se eu deixar. Então tá aqui o protótipo. A moto do Danilo aqui, ela ficou pra trás porque acabou a relação, né? Na verdade, ninguém testou a moto, mano, aqui, né? E aí, Dieguinho? Cara... Você quer uma vela? Não, chave 16. Ih, chave de vela? Ô, Cleber, tem chave de vela? Não, não trouxe. Puta que lá, mano. Vamos carretar a moto, mano. E vamos fazer então outra? Vai tirar de novo? Dieguinho aí não sabia onde terminava. Na verdade, a gente não... Tirou a mão no meio e parece que a moto... Você vai tirar pra ver a vela, só pra ver queima essas coisas, né? Olhada na queima, só ver se deu uma... Então é isso aí. E o menino que ficou pra trás lá vai querer uma revanche com nós. Quer acertar a transmissão aí que ele não passou a moto e... A relação, você achou, é isso mesmo? A minha, se colocava, empurra mais. Ah, a nossa ali também, tá bom. Dá pra ir com a relação que tá mesmo. E só o menino ali vai tornar ali. Vai trocar, né? Vai trocar a relação ali. E vamos sortar de novo as três motos, então. Trouxe peão 19? Ainda bem que trouxe, eu falei. Vai ter que ser nos peão mesmo, filho. É, o bagulho é da hora, né? É isso aí, então, rapaziada. Ó, foi top, né? É, só lembrar aqui, tipo assim, antes da galera comentar. O neguinho viu o tempo inteiro atrás. Mas é uma estratégia que o Nego Bala tá usando pra ganhar o pega. Porque a gente vai num pega pra quê? Pra ganhar. É. E não pra ficar andando na frente. Quem ganha é quem passa na frente, não quem anda mais tempo na frente, né? Exatamente. Então, a gente não tem necessidade de andar na frente, apenas dá o bote pra ganhar o pega. Exatamente. Certo? Ganha quem passa na frente. É, o Neguinho falou que ele não precisou acelerar a moto tudo, tinha motor. Aceleração motor pra acelerar ainda. Mas aí, cada um usa a estratégia que quiser, né? Então é isso aí. Então é isso aí, rapaziada. Ó, Danilo vai trocar agora aqui o peão, mano. Ó. Vamos ver aqui. Ô Danilo, sua transição acabou na onde mais ou menos? Vai. Hã? No começo. Já pôs quinta ali já? Já veio quinta. E se pôr uma sexta aí? Mas, então, moto acabou a relação, vai aumentar o peão. É, vai soltar as duas de novo. Os caras já estão encarretando a moto aqui já. Vou mostrar pra vocês ali. Os caras já encarretou a moto. Vamos voltar pra linha de saída de novo. Aqui o Nego Bala tá encarretando a moto aqui, ó. 1-0 já, hein? Tá aqui. 1-0. 1-0. Isso foi fácil, hein? Se continuar assim, vai estar tá fácil. Será, Nego Bala? Vamos ver. É. Eu tava testando a febre, né? É. E o Danilo não conseguiu vir pra medir a febre, né, mano? Agora vamos ver se ele consegue vir junto. O Danilo não conseguiu vir pra medir a febre junto agora. Eu acho que vai ficar mais interessante o negócio, né? Faz a trança aí. Tem Gicrei, não? Tem o quê? Gicrei. Tem Gicrei, Kleber? Não trouxe. Deu falta ali. Trouxe nada. Só se ir lá buscar a chave de vela. A chave de vela já arrancou tudo ali já. Ah, já arrancou? Puta. Ah, ferrou. Os caras precisaram de um Gicrei, rapaziada. Quanto mais nem andar na terra. O que aconteceu? Não, a terra voou aqui no carburo, doido. É mesmo? Não tava nem acelerando. O neguinho limpou agora, mano. O neguinho limpou, vai estar cheio de terra.
Virou tudo dentro. Virou Caramba. Sucrilhos. Andou na terra, joga tudo lá. Sucrilhos. Rapaziada, nossa, então é isso aí. É, a gente vai ficando por aqui nesse vídeo. É, próximo vídeo vai ser aí o A Revanche da moto do Danilo e a moto do Dieguinho contra o Nego Bala. E vamos ver agora se a moto do Danilo vai conseguir vir junto, né? Vamos ver. Vamos ver aí então, rapaziada. Então a gente vai ficando por aqui, até o próximo vídeo e tchau. Galera. Ui.